Aqui nós temos uma amostra de 7 pontos alto e vamos fazer o crochê filé. Três correntes para subir nosso primeiro ponto alto, duas correntes de separação. Laço o fio, vamos pular dois pontos alto da base, introduzir no próximo ponto alto da carreira anterior e fazer um ponto alto. Temos aqui um espaço, um bloco vazio. Duas correntes de separação, laço o fio, vamos pular dois pontos da base. Aqui nós temos as três correntinhas iniciais, vamos introduzir aqui na terceira correntinha e fazer um ponto alto. Veja. Aqui nós temos a nossa carreirinha do crochê filé. Dois espaços, dois blocos vazios. Vamos já aumentar aqui de dois blocos para três blocos. Vamos fazer aqui o nosso aumento. Vamos fazer uma, duas correntes de separação. Vamos laçar o fio três vezes, veja, três laçadas na agulha, vamos introduzir aqui, no mesmo lugar que fizemos o ponto alto. Vamos introduzir no mesmo lugar e fazer o ponto alto triplo. Veja, aqui nós fizemos o aumento. Com sete pontos de base para dois blocos vazios, ou seja, dois espaços, fizemos mais um espaço. Aumentamos aqui um bloco vazio. Esse ponto aqui, esse aumento que nós fizemos com um ponto alto triplo, pode ser que você encontre ele também em ponto alto duplo. Veja onde nós introduzimos, aqui, no mesmo lugar que fizemos o ponto alto. Você pode encontrar assim, em ponto alto duplo, veja, duas laçadas na agulha, em vez de introduzir aqui, no mesmo ponto da base do ponto alto, você vai encontrar ele introduzido aqui, no ponto alto, veja, não aqui na base, aqui. Dentro do ponto alto, faz o ponto alto duplo, veja, e temos o mesmo aumento. Eu normalmente prefiro o aumento com o ponto alto triplo. Uma, duas, três, introduz no mesmo lugar e faz o ponto alto triplo. Eu normalmente uso assim por uma questão de estética. Eu acho que ele assim, introduzido no mesmo ponto, fica um trabalho mais bonito. Este é o aumento, vamos virar. Três correntes para subir, primeiro ponto alto, duas correntes para virar, laço o fio, vamos introduzir aqui no ponto alto da carreira anterior e fazer um ponto alto. Veja, espaço sobre espaço, uma, duas, três. Duas correntes, laço o fio, vamos introduzir no próximo ponto alto da carreira anterior, um ponto alto, segundo bloco vazio. Uma, duas correntes de separação, laço o fio. Aqui, onde nós fizemos o ponto alto triplo, veja, nós vamos respeitar, ó. Duas correntes de separação. Nós vamos respeitar
essas duas correntes de separação e vamos colocar aqui. Veja. 1, 2, 3, no ponto alto triplo e vamos fazer um ponto alto normal. Assim fica o nosso aumento. De uma base para dois blocos vazio, fizemos o aumento aqui e ficamos com três blocos vazios.